queridinhos, meus queridos e amados alunos do Infantil 4. Beijo, Joaquim. Beijo, Julinha Veras. Beijo para o Lucas. Beijo para a Laila. Beijo para o Benjamin. Beijo para a Ana Beatriz. Beijo para o meu querido Pedro Henrique. Beijo para os meus amores do Infantil 4. Hoje é dia 27 de agosto de 2020 e nós vamos continuar com a nossa aula de matemática, né? Nós vamos dar continuidade ao numeral. Qual é o numeral mesmo? Nós estamos estudando numeral 13. Eu quero dizer para vocês, tá? Que ó, estou amando as atividades, tá ok? Tia Ritinha tá olhando. Gostei do vídeo, tá, Joaquim? Ó, o Joaquim contou até 20, né, Joaquim? Muito bem, contou todos os seus carrinhos, ó, nota 1000, tá? Eu fico muito feliz, crianças, quando vocês mandam as atividades pra Tia Ritinha, né? Tia Ritinha se sente mais motivada a dar aula pra vocês, porque eu sei que vocês estão, né, recebendo aí, estão fazendo, e a Tia Ritinha fica com o coração muito alegre. Então, um beijo com muito amor pra vocês. Lá na página 110. Ah, mas primeiro nós vamos cantar. Vamos lá? Mariana conta um. Batendo palma. Mariana conta um. É Ana. Viva Mariana. Viva Mariana. Mariana conta dois. Mariana conta dois. É um, é dois. É Ana. Viva Mariana. Viva Mariana. Mariana conta três. Mariana conta três, é uma, dois, é três, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta quatro. Mariana conta quatro, é uma, dois, é três, é quatro, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta cinco. Mariana conta cinco, é uma, é dois, é três, é quatro, é cinco, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta seis. Mariana conta seis. É um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis. É Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta sete. Mariana conta sete. É um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete. É Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta oito. Mariana conta oito. É um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito. É Ana. Viva Mariana. Viva Mariana. Mariana conta nove. Mariana conta nove. É um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove. É Ana. Viva Mariana. Viva Mariana. Mariana conta 10. Mariana conta 10. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10. É Ana. Viva Mariana. Viva Mariana. E agora, mas só que nós já ultrapassamos o 10, né? Nós já conhecemos o 11, o 12 e o 13. Aqui na nossa atividade, aqui 110, olha só. Da página 110, o que que nós vamos fazer? Nós vamos contar, tá? Quantas flores nós temos aqui? Vamos lá? Conta com a tia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nós temos 13 flores. E qual desses números aqui é o número 3? É esse? É esse? E esse aqui? É esse? Muito bem. Que número é esse? É o numeral 9. Esse aqui é o 12, esse é o 8 e esse é o 13. Então, você vai ligar lá pro... Aqui o número 13, você vai ligar para o quadradinho, né? Onde tem as 13 flores. E aqui embaixo, tia, o que que eu vou fazer? Aqui na página 102, 111, aliás, me perdoe, 111, você vai contar
Essa moça aqui, deixa eu ver qual é o nome dela. Aninha gosta de contar as estrelas no céu à noite. Desenha as estrelas, 3 estrelas que ela contou. Gente, vocês já observaram a noite? À noite tem sol ou tem lua? Tem lua, né? E o que que nós temos lá no céu? Muitas estrelas, né? Muitas estrelas. E à noite, gente, é claro ou é escuro? É escuro, né? Mas a lua, ela faz com que a noite fique mais clara, né? E os postes da cidade também. Muito bem. E à noite, a gente dorme ou a gente fica acordado? A gente dorme, muito bem. Você gosta de olhar o céu à noite, gente? Vocês gostam de olhar? Ai, às vezes quando a lua tá bem cheia. Ai, eu gosto de olhar para o céu, ficar admirando aquela nuvem ou aquelas nuvens. As nuvens não, é aquela lua, né? Quando a nuvem passa de frente, eu acho muito linda. Eu fico só olhando, só observando. Hoje à noite, observe a lua. Observe o céu, convida a mamãe e o papai para olhar o céu lá fora à noite, para vocês verem como é lindo o céu, tá? Aí vocês vão aproveitar e vocês vão desenhar por 13 estrelas. 13 estrelas aqui no céu da Aninha você vai desenhar, tá bom? Outra coisa que você vai fazer. Hoje nós vamos exercitar um pouquinho, ó. Você vai pegar uma revista, qualquer coisa que você possa cortar, que você possa rasgar. Você vai rasgar, você vai fazer tirinhas do tamanho que você quiser. Ah, gente, eu quero pequenininha, não tem problema. E você vai amassar. Quantas bolinhas você vai fazer? Você vai fazer o tanto de bolinhas que você consiga contar. Beijo, Joaquim, não precisa contar até 100 não, tá, Joaquim? Ó, vai fazendo a bolinha, tá, Pedro? Olha, Laila. Julinha, assim, ó. Fez, tá, Julinha, ó. Apertou aqui na mão bem forte, tá? Vamos lá, Benjamin, ó. Pegando aqui, ó. E apertando, né? Fazendo bolinhas. Se ele tinha só de você contar até 12, não tem problema. Tia Ritinha, eu só sei contar até 10. Vamos, com a ajuda da mamãe, você pode conseguir mais ainda, né? A mamãe vai te ajudando, você vai ver nas aulas da tia Ritinha, ó, e você já já você vai estar sabendo todos os números que nós estamos estudando, tá? E vai fazendo a bolinha, tá, Laila? Tá, Lucas? Olha, Lucas. Lucas ama, né, Lucas? Ó, rasga com ele mesmo, ele gosta. Olha só. Rasgou, tá, Lucas? Ó, amassou, tá bom? Tá, Ana Beatriz? Aqui, ó, Ana Júlia, aliás, só chama a Ana Júlia de Ana Beatriz, que é a irmã dela. Olha só, amassando, tá, ó, amassando, tá, Julinha? Ok? Deixa eu ver quantas bolas a tia fez. Uma, duas, três, quatro. 5, tia Ritinha, você só sabe contar até 5, é não, gente, é porque a aula já tá acabando, tá bom? Beijo pra vocês, até amanhã, fica com Deus e tchau, tchau.